Tá na hora, teve Abelardo Júnior, técnico da equipe do Ferroviário, vencendo por 0, deixou a equipe do Sumov fazer os 3-1, 3-2, depois tirar o jogo. Agora, o que fazer na final para tentar o título? O que a gente tem que fazer, primeiramente, é levantar a cabeça, porque é uma final. Na final são detalhes, e a gente já conhece o adversário, sabia que o potencial dele de contra-ataque é muito forte, mas eu tenho ciência que, se a nossa equipe botar na cabeça que a gente pode fazer os gols e tem como fazer os gols, como a gente criou na partida, a gente sai na próxima segunda-feira vencedor no tempo normal e vencedor também na prorrogação. Não tem nada perdido. São melhor de 4 pontos, então se a gente ganhar a próxima partida vai ser forçado a prorrogação, e na prorrogação só mais a nossa equipe. O Allen, número 10 da equipe do Ferroviário, perdeu pelo placar de 3-2 hoje. O que fazer para reverter o quadro na final? É isso aí, vamos trabalhar mais para que na próxima partida a gente ganhe na prorrogação e no jogo normal. Sumov 3, Ferroviário 2, hoje aqui no ginásio Oeste de Borba. A equipe do Ferroviário, após ter perdido a partida, tem que na próxima partida obrigatoriamente vencer o jogo no tempo normal e também na prorrogação em busca do título. Já a equipe do Sumov garantirá o título se confirmar apenas um empate no próximo jogo. A equipe do Sumov jogando pelo empate e o Ferroviário tendo que vencer nos dois tempos, tanto no tempo normal como também na prorrogação. Tá na área TV, esteve mais uma vez cobrindo este evento para você, e na final estaremos de volta com mais um show de cobertura da Tá na área TV e toda a sua equipe.